Cuitlanac Garcia Jiménez, candidato de Morena em Veracruz, recebeu a constância de maioria a que Lula acredita formalmente como governador eleito. De acordo com o cómputo final do Instituto Eleitoral do Estado, Garcia Jiménez obtuvo 1.667,239 votos, 213,301 mais que o candidato do Frente, Miguel Angel Yunes Marques. Conosce mais, a UINE confirma resultados de la eleição presidencial. Decenas de pessoas acudiram às instalações do Organismo Público Local Eleitoral, OPLE, para expressar seu apoio ao agora governador eleito, incluso um mariachi e estar balas. Puertas del imuble para receber a Garcia Jiménez com a palavra, governador. Garcia Jiménez adelantou que seu primer mensaje como governador eleito será el 15 de julho em La Plaza Lerdo de la cidade de Xalapa. Esta semana, Yunes Marques, ex-alcalde de Boca del Rio, reconheceu em conferência de prensa sua derrota ante Garcia Jiménez por la gubernatura del estado, em la que esperaba suceder a seu papá, Miguel Angel Yunes Linares. Também tipo Ed Interesa quer esperar del governo de López Obrador. Mais notícias em MSN, S. Marta Alonso, la primeira governadora de Puebla, Cuauhtémoc Blanco is oficialmente governador eleito de Morelos.